de me compreender, sem nenhuma explicação. Espírito, Espírito, e desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Vem, Espírito Santo de Deus, e desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Vem, Espírito tamanho da mão de um homem, e este é o sinal que a tua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas este é o sinal que a tua chuva vai descer. Vai chover, abre as comportas do céu e vai chover, vai chover, abre as comportas do céu. Mas agora só vai rolar depois que a missionária Daiane fizer a oração aqui pra gente abrir. Saúde a todos com a paz do Senhor Jesus, amém? É motivo de alegria nós podemos estar fazendo a obra do Senhor. Não estou aqui fora, mas estou ali dentro fazendo algumas coisas para ser vendidas. Mas eu creio que o Senhor está sendo glorificado e exaltado neste lugar, neste momento. Amém? Oremos. Soberano Deus, eterno Pai, Deus querido, Deus santo, Deus de glória, Deus de poder. Pai querido, Pai amado, eis aqui, Pai, um povo, Pai, a qual, Pai querido, Pai amado, veio o Senhor Jesus, até mesmo, Pai, para te conhecer neste lugar. Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, alcança, Pai, a cada lugar. Pai, alcança, Pai, a cada vida, Pai, a qual se encontra aqui. Pai, alcança, Pai querido, Pai amado, mais lugares mais profundos, a qual, Pai, muitos não querem estar aqui fora, mas estão te ouvindo, Pai, de longe. Pai, alcança, Pai, a cada lugar. Pai, alcança, Pai, a cada vida, Pai, neste lugar. Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, que nós venhamos para fazer a diferença. Pai, que nós venhamos, Pai querido, Pai amado, declarar o quanto amamos este Deus a qual nós servimos. Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, vai de encontro a cada vida. Em nome do Senhor Jesus, Pai, que o seu nome venha ser louvado, glorificado e exaltado neste lugar, para todos sempre. Amém. Glória a Deus. E as palmas longas e exalte o nome do Senhor Jesus. O aquecimento até que foi bom, mas eu creio que agora todo mundo que está aqui vai vir aqui mais para o meio, vai vir aqui mais perto, por favor. E vamos mexer o esqueleto.
Você também. Todo mundo que quiser vir, jovens, adultos, crianças, mais ou menos, de 0 a 99 anos, a tia Duca vai ajudar a gente aqui, né? Glória a Deus, aleluia. Balançando o esqueletinho. Ó o reggae. Quem sabe dançar reggae? Levanta O Pincel Júnior. Pincel Júnior. Ai, que vergonha. Concurso de dança agora, hein? Eu navegarei